Crianças, eu sou a professora Marina, estamos de volta para nossa aula de matemática e hoje nós estamos aprendendo algo bem legal. Nós estamos vendo as frações. Na aula anterior, nós vimos que fração é simplesmente uma parte que representa a quantidade de um todo que foi dividido. E aí, eu posso dividir em quantas partes eu quiser um todo, e cada parte dessa eu vou chamar de fração, que será um número fracionado. E nós vimos na aula anterior como que eu represento esse número fracionado. Acompanha comigo aí na telinha novamente, que nós vamos ver, né? Como é que nós chamamos esse número. Na aula anterior, nós vimos que o número 4, por exemplo, aí está representando 4 oitavo, né? Em cima fica o numerador, embaixo o denominador. Como é que nós vamos ler como que é essa leitura dos números fracionados? O numerador nós lemos de uma forma normal. Como é que é essa forma normal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e assim sucessivamente. E o denominador? Denominador a gente já lê de uma forma um pouquinho especial. Eu usei esse termo aí, mas não é que a gente fale que eles são especiais, não, tá bom? Eu só usei para destacar como que a gente faz uma leitura diferenciada. Por exemplo. Nós vamos chamar de inteiro, de meio, de terço, de quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, onze avos. Aí depois do dez aí a gente já vai acrescentar o avos, onze avos, doze avos, treze avos e assim sucessivamente. Nesse caso aí, a fração que nós temos, ela representa 4 oitavo. Agora eu quero que você observe aqui a fração em reta numérica. Também é simples, criança, porque vocês estão aprendendo, né? A parte inicial a mais a noção. Por exemplo, na letra A, o que, que acontece aí? Nós dividimos aí ao meio. Nós temos. Essas fichas aí em cima, olha só, nós temos um terço, tá de verde, um quarto de, de rosa, né? E nós temos um meio de rosa também, um quinto e um décimo. Viram só? Agora, na letra A, eu tenho uma divisão aí de um todo, né? Dividido ao meio. Do número zero ao número um, nós aprendemos que nós temos. Dividido em 10 partes, que nós estávamos estudando, inclusive na aula anterior de matemática, quando nós falávamos de, de, de medidas de comprimento, nós vimos uma reta numérica. Lembram disso na régua? Então, nós vimos que no espaço de, do número 1 até o número 0, nós vamos ter 10 nós vamos ter 10 algarismos, ou seja, 10 partes. Nesse caso aí, quando está no meio, qual é a fração que eu vou utilizar para representar? Eu tô na metade, não é isso? Então eu vou utilizar um meio, né? Essa fração aí, ó, um com dois. Por quê? Porque foi dividido em um. É uma parte que representa duas que foram dividido. Então eu tenho a metade. Então a fração que representa um meio é um sobre dois. Agora na letra B, eu peguei um todo, que é o número um. E dividir em quantas partes? Contem aí. Muito bem, eu dividi em três partes. E essa parte que está destacada aí de laranja representa apenas a fração de uma dessas partes. Como é que eu chamo essa fração? Como que eu represento da letra B? Se eu dividir um em três partes, então eu tenho um terço, vamos conferir. Um terço, a parte que representa um dividido em três partes é um terço. Agora, na letra C, eu já peguei o número um e dividi em quatro partes. E aí, eu peguei, destaquei apenas uma parte dessa. Essa parte que está destacada, como é que eu vou chamar? Como é que eu vou representar ela? Um quarto, porque eu dividi em quatro partes. Muito bem. Agora, na letra D. Eu tenho um mesmo todo, que é o número 1, um, e dividi aí em cinco partes. Observaram? Cada tracinho desse, cada espaço que nós temos é uma parte. E do zero até o primeiro tracinho, eu tenho uma parte. Como é que eu vou representar de forma fracionada essa parte? Se é um dividido por 5 partes? um quinto. Muito bem. Agora. A gente já dividiu em mais partes. Eu dividi um todo em 10 partes, que é exatamente o que nós temos numa reta numérica, né? De um número a outro, nós vamos ter 10 milímetros, né? De um centímetro a outro, nós vamos ter 10 milímetros. De um número a outro, nós vamos ter décimos. Então, aí, como que eu vou chamar essa partezinha que está aí fracionada do número zero até o primeiro tracinho, que representa um? décimo. Muito bem, crianças. Vocês viram como não é tão difícil? Muito bem. Agora, olha aqui para mim. Agora nós vamos fazer um joguinho bem legal que eu trouxe para você aí na telinha, e eu quero que você faça junto comigo, né? Eu tô aqui imaginando que você tá fazendo junto comigo, tá bom? Olha só, crianças, que joguinho legal. Vamos começar por essa parte aqui. Estão vendo que aqui nós temos um um todo. Qual dessas outras figuras poderia representar a mesma igualdade? Agora nós estamos vendo a igualdade da fração. Ó, que represente, que também represente um todo. Será que essa representaria? O que, que vocês acham? Vamos tentar ver? Ela está representando um todo? Olha só, está totalmente cheia? Será que está representando um todo? Olha só, vamos só conferir só para vocês verem como é que funciona o joguinho. E errei, olha só. Um está representando todo. Olha que, que, que legal na reta para vocês verem. Esse aqui está representando todo, mas esse aqui, ó, só está a metade. Então nós erramos. Poxa vida, vamos voltar. Esse aqui, vamos procurar outro. Será que é esse aqui? Vamos lá ver. Olha só. E aí? Viram só? Que nós temos uma igualdade, ó, eles estão exatamente representando aqui um todo. Olha só, vamos conferir? Olha que sorriso legal! Ó. Nós acertamos! E olha aqui na reta, veja bem que ele está ocupando o mesmo espaço do zero até um, porque ele está representando um todo. Muito bem! Agora, vamos armazenar nossa resposta. Olha o que, que acontece aqui? Quando a gente dá ok? Olha só, igual né representou igualzinho, Então está certo. Vamos para esse, vamos ver qual que se encaixa. Aqui nós temos um meio. Nas figuras, nós temos algo que representa o um meio? Não, né? Mas e a forma fracionada, como se escreve? Será que esse aqui representa o um meio? Não, aqui represento duas partes de três, ou seja, aqui nós temos dois terços. E esse aqui, nós temos um representando duas partes, ou seja, um meio. Ah, eu acho que é essa. Vamos colocar aqui para nós vermos se é essa mesmo. Vamos conferir. Olha que legal! Agora, observe aqui na nossa reta. Estão observando que os dois estão representando a metade, olha só. Então, a nossa resposta está ok. Olha o sorrisinho aqui, ó. Ficou feliz, né? Porque nós acertamos. Olha só, registramos lá. Agora, vamos fazer isso aqui, ó, Nós temos um todo dividido em três partes. E a parte aqui que representa essa fração é apenas um, aqui nós temos um terço. Qual dessas imagens será que represento? Olha aqui, eu tenho um dividido por três, porém, um todo dividido em três partes. Porém, eu tenho duas partes pintadas. Então, não vai representar a mesma coisa. E aqui? Aqui eu tenho um todo dividido em quatro partes e apenas uma pintada. Então, já descarto, porque foi dividido em quatro partes. E a fração? Aqui também está representando quatro partes, já está descartado. Aqui nós temos um círculo, né? Que é um todo que foi dividido em quantas partes? Quatro. E apenas um representando, também descartamos. Aqui nós temos dois terços, já vimos que também não é. Esse aqui também não. E esse, será que é esse? Vamos colocar lá. Será que eles estão representando o mesmo? Vamos conferir. Que legal! Então, olha só: um todo dividido em três partes. Olha como foi que ficou aqui na nossa reta. Observaram, ocupando, né? Apenas uma parte de três. Olha só. Então, olha o sorrisinho aqui dizendo que nós acertamos muito bem. Vamos para essa agora. Olha só, aqui também nós temos é, um todo dividido em três partes. E o que está em questão é a parte pintada. Então, eu tenho pintado 2 de 3, ou seja, dois terços. Tem outra figura ou uma forma fracionária que representa essa daqui? Temos eu, como se eu estivesse ouvindo vocês falando, que vocês já entenderam. Olha só, nós temos dois representando três partes, ou seja, dois terços. Vamos conferir, ver se é isso mesmo. Muito bem. Agora, observe aqui, crianças. Aqui nós já temos, ó. Passou um, dois. Olha só, né? Dois, de três partes. Olha o sorrisinho aqui. Ficou super feliz, né? Vamos conferir? Certíssimos. E agora? O que, que vocês acham que combina aqui? Será. Olha aqui. Eu estou vendo apenas uma, um branco aqui. Será que esse aqui combina com esse? Vamos ver aqui. Olha só, eu tenho todos os dois estão divididos em quatro partes, não foi? Ah, então eu acho que eu acertei. Os dois estão divididos em quatro partes. Ah, professora, só tem uma pintada aqui, e aqui tem três. Três partes pintadas de azul. Será que vai dar certo? Vamos conferir? E olha a diferença. Um foi dividido, eu ocupei três de quatro, apenas um não está pintado, que é o quarto, né? E nessa daqui já é o contrário, apenas uma está pintada, que está representando aqui na nossa na nossa reta, olha só. E o restante está todo em branco, olha aqui, ó. Perceberam? Então, ó, tentar de novo não deu certo. Que fração? Que forma que vai representar ela? Será que é essa? Três? De quatro, ó. Três. Ó, o número três aqui, ó. Três. De quantas partes? Uma, duas, três, quatro. Olha aqui, ó. Vamos conferir? Perfeito. Olha o nosso sorrisinho, que legal, né? Olha aqui, eu quero que vocês sempre observem aqui nessa reta. Viu só? Apenas uma ficou sobrando. Olha aqui certinho, né? Agora só restou essa. Com certeza elas estão correspondendo. Uma dividida em quatro partes. Eu queria que vocês observassem uma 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 coisa. Olha só, aqui é um círculo, mas eu posso dividir qualquer forma. Lembra quando eu estava falando na primeira aula? Qualquer forma, não importa. Eu dividi em quatro partes e apenas uma está pintada, então, existe uma regularidade, né? uma igualdade aqui com elas. É uma que está representando quatro partes. Então, vamos conferir se tem todas as duas, tem um quarto. Muito bem. Olha aqui ó, na nossa reta. Perceberam? Interessante, né? Bem legal. Crianças, amei o joguinho. E você, gostou? Muito bem! Você pode estar aí. Né, fazendo atividades aí na sua casa para você melhorar na sua aprendizado, mas chegou ao fim, estava muito bom, eu amei essa aula. E você, gostou? Quer revê de novo? Acesse a plataforma Eduque, nela você vai ter acesso a essa aula e as outras. Até mais!